tarde. Boa tarde. Esta é a informação do CISAB TV. No dia 25 de novembro, comemora-se o Dia Internacional da Não-Violência contra a Mulher. Aproveitando este facto, a Escola Profissional CISAB decidiu fazer uma campanha sobre o tema da violência junto aos alunos finalistas, com a proposta para a elaboração de cartazes, flyers e spots de vídeo a serem exibidos no bar da escola. A CISAB TV fez a reportagem. A 25 de novembro, comemora-se o Dia Internacional da Não-Violência contra a Mulher. Neste âmbito, foi lançado o desafio aos alunos da EP CISAB para elaborarem trabalhos sobre o tema da violência doméstica. Trabalhos esses apresentados na passada segunda-feira no bar da escola. Aqui na CISAB escolhemos assinalar este dia porque há uma área ou um módulo da área de integração que é a área da família. E este ano nós quisemos dedicar à violência doméstica, porque ainda dados recentes dão-nos conta que este ano já morreram 33 mulheres vítimas de violência doméstica e, portanto, é cada vez mais um problema da sociedade em geral. Quisemos alertar os nossos jovens para este problema e para as diferentes áreas que ele pode surgir, tanto ao nível da violência no namoro, violência infantil, violência online. Então convidamos as turmas todas do 12º ano a fazerem trabalhos que fossem no sentido da prevenção e alertar contra esta problemática. Os trabalhos foram divididos pelas 5 turmas, em que umas fizeram cartazes, outras fizeram flyers e também alguns spots. A exposição vai estar presente durante cerca de uma semana e vai culminar hoje com uma sessão de esclarecimento promovida pela Opção AVE, que é uma instituição aqui de Guimarães que tem vindo a trabalhar esta problemática. Esta sessão de sensibilização também está dirigida a todas as turmas do 12º ano e vai decorrer durante o período da manhã e o período da tarde. Na Câmara, João Costa, locução Vera Dias, CISAB TV. Uma bela iniciativa. O Círculo de Arte e Recreio lançou o desafio aos alunos do 12º ano de curso de comunicação para a criação de um cartaz das comemorações do seu 74º aniversário. Os alunos puseram mãos à obra. Depois de muito trabalho, este é o resultado. Este é o terceiro ano de produções da CISAB TV. Ao longo das inúmeras emissões, muito trabalho realizado não chega aos espectadores. A CISAB TV preparou um vídeo com alguns momentos engraçados dos nossos bastidores. O meu nome é Vitor Dias. E o meu, Patrícia Martins. Bom Pinheiro! Boa tarde. Boa tarde. Esta é a informação da CISAB TV. Um canal produzido, agora por uma nova equipa, a turma de 12º de comunicação. Conosco temos o representante da lista vencedora, o Dr. Alves. Leonardo Oliveira! Para
Pode ver? Contamos com um grau mínimo. Não é. Para os sinais repetidos. Já sei que estás a gravar por isso. Aquela que ela gravou, pá, é para tudo ser pesado. Aquela que ela gravou, pá, que essa cena, não é sério. Silêncio. Sem dúvida, uma noite inesquecível. Amigos, está bem? Pronto. Como quiser, silêncio. Espera, não, está a gravar. Está a gravar, deixa a produção for-se tirar. Está a gravar, está a gravar, está a gravar. Continua a gravar. Leonardo, muito obrigado por estar connosco presente. Tivemos um prazer enorme. Ai, Jesus. Tivemos um prazer enorme. Ah, está lá, quando quiser, quando quiser. Está a falar? Então. Boa tarde. Eu sou a Anabela Carvalho e este é o boletim meteorológico da cidade de Aveiro. Com o tempo parado, ultimamente o tempo não os tem. Não os tem! Bom Pinheiro!